autoridades, senhoras e senhores, uma boa tarde a todos, sejam bem-vindos. Nos termos do regimento interno do Poder Legislativo catarinense, estamos dando início neste momento ao lançamento da Frente Parlamentar em apoio às cooperativas de energia de Santa Catarina. A presente Frente Parlamentar conta com a coordenadoria dos trabalhos do excelentíssimo senhor deputado estadual, Volney Weber. Apoiam a presente Frente Parlamentar os senhores deputados Ivan Nates, Jessé Lopes, Altair Silva, Antídio Lunelli, Marcos Vieira, Fabiano da Luz, Maurício Skudlark, Mário Mota, Márcio Machado, Matheus Cadorim e Marquito. O principal objetivo da presente frente é debater ações, projetos e parcerias que contribuam para a instalação de novas redes de transmissão de alta tensão em Santa Catarina, além de assuntos como a destinação de 20% do ICMS recolhido para investimentos no segmento de energia elétrica no Estado, e projetos como a instalação de novos equipamentos para as regiões rurais que não possuam energia elétrica trifásica. Hoje, a Federação das Cooperativas de Energia de Santa Catarina possui 22 cooperativas filiadas, tendo mais de 31 mil quilômetros de redes, em 260 mil propriedades catarinenses, atendendo mais de 1 milhão de pessoas. Senhoras e senhores, neste momento convidamos para compor o dispositivo de autoridades. Excelentíssimo senhor deputado estadual e coordenador da Frente Parlamentar em apoio às cooperativas de energia de Santa Catarina, Volney Weber. Convidamos o excelentíssimo senhor senador do Estado de Santa Catarina, Espiridião Amin. Convidamos também o senhor assessor do diretor comercial da Celesc Distribuição, Adriano Lima de Medeiros. Convidamos para compor o dispositivo de autoridades, senhor presidente da Federação das Cooperativas de Energia Elétrica do Estado de Santa Catarina, Fecoeruski Edson Flores da Cunha. O cerimonial aproveita a oportunidade, registra e agradece neste momento as autoridades que se fizeram presentes ao nosso cerimonial. Senhor presidente de Cooperativa de Eletrificação Rural do município de Forquilinha, Coopera, Valmir Rampinelli. Senhor presidente da Cooperativa Regional Sul Eletrificação Rural do município de 13 de Maio, Corcel, Frederico Preve. Senhor presidente da Cooperativa de Energia Elétrica Salto Donner do município de Doutor Pedrinho, Cláudio André Roeder. Senhor presidente da Cooperativa de Eletrificação Rural do município de Braço do Norte, Sebra Norte, Michael Luiz Niels. Senhor presidente da Cooperativa de Eletricidade do município de Praia Grande, CEPRAG, Patrick Alencar Homem. Registramos também a presença do senhor presidente da Cooperativa Sermoful do município de Morro da Fumaça, Rudi Reco. Senhor presidente da Cooperativa de Energia Elétrica do município de Armazém, Marcelino Gabriel Herdt. Senhor presidente da Cooperativa de Eletricidade de Grão-Pará, Acergapa, Evaldo de Oliveira. Senhor presidente da Cooperativa de Distribuição de Energia do município de Anitápoli e Santa Rosa de Lima, Serau, Saulo Vaz. Senhor presidente da Cooperativa de Eletricidade do município de São Ludigero, Francisco Nils Neto. Senhor presidente da Cooperativa de Eletrificação Rural do Sul Catarinense, Sersul, Andrei Magagnin. Senhor presidente da Cooperativa de Eletrificação Anita Garibaldi, do município de Tubarão, Acergal, Gelson Bento. Senhor presidente da Cooperativa Aliança, do município de Sara, Cooper Aliança, Reginaldo de Jesus. Senhor presidente da Cooperativa de Eletrificação Lauro Miller, Coopermila, Alcimar Damiani de Brida. Senhor vice-presidente da Cooperativa de Eletrificação do município de Jacinto Machado,
neste ato, representando o senhor presidente Adelar Machado, o senhor Sérgio Possamay Della. Registramos também e agradecemos a presença do senhor diretor da Cooperativa de Eletrificação Rural, Serege, do município de Biguaçu, Mauro César Martins. E registramos e agradecemos a presença da senhora coordenadora administrativa da Cooperativa de Distribuição de Energia Elétrica, senador Esteves Júnior, Serege, Ana Iris Serafim Batista. Senhoras e senhores, neste momento, iniciamos as atividades da mesa, convidando o excelentíssimo senhor deputado estadual, Volney Weber, presidente da Frente Parlamentar, para presidir os trabalhos. Uma boa tarde a todos. Muito bem. Quero, nesse momento, saudar, primeiramente aqui, ao nosso senador da República, senador Espiridião, a mim. Saudar também o presidente da FECOERUSC, o Edson Flores da Cunha. Aqui o representante da Celesc, representando aqui o Tarcísio Stefano Rosa, o atual presidente Adriano Lima Medeiros. De forma muito especial também a saudar aqui a todos os presidentes das nossas cooperativas do Estado de Santa Catarina, aqueles que aqui estão, mas estender a saudação àqueles que não puderam estar aqui, totalizando nossos 22 presidentes de cooperativas dentro do nosso Estado. Então, de forma muito especial também a todos as demais autoridades e lideranças aqui presentes na tarde de hoje. Hoje é um dia especial, né, onde faremos aqui o lançamento da Frente Parlamentar em Defesa das nossas cooperativas de energia de Santa Catarina. Então, quero também dar meu boa tarde aqui a todos que nos acompanham pela rede social, pela TVAL, pelos meios de comunicação que aqui nessa casa favorecem a nossa mensagem ao povo catarinense. O dia de hoje é de extrema importância para o setor elétrico catarinense. A criação da Frente Parlamentar de Apoio às Cooperativas de Energia Elétrica de Santa Catarina será uma mola propulsora para debatermos as necessidades do segmento, além de contribuir com soluções importantes para a ampliação do abastecimento da rede, principalmente no interior dos municípios, onde está o homem do campo. Com a Frente Parlamentar, queremos fazer valer a lei de número 18.516 do ano de 2022, que institui a PASESC, Política Estadual de Apoio às Cooperativas de Energia Elétrica, que estabelece diretrizes e regras voltadas ao desenvolvimento da atividade cooperativista de energia elétrica em nosso Estado. A FEACESC também tem como objetivo estimular parcerias e convênios entre órgãos governamentais e cooperativas de energia elétrica, bem como incentivar a ampliação dos serviços públicos de distribuição de energia elétrica prestado pelas cooperativas. Hoje, a Federação das Cooperativas de Energia de Santa Catarina, ela possui 22 cooperativas filiadas, tendo mais de 31 mil quilômetros de redes em 260 mil propriedades catarinenses, atendendo mais de 1 milhão de pessoas. Um número bastante expressivo, mas mesmo assim ainda há muita demanda, muita área necessitando e precisando receber energia elétrica, principalmente para o interior, para o nosso homem do campo, que tanto precisa para seu sustento e de sua família. Mas para que isso aconteça, é fundamental a ampliação da rede de distribuição de energia elétrica. E para que haja essa ampliação, também é fundamental incentivos para que as cooperativas possam realizar esses investimentos. E aproveito aqui para falar de um momento histórico, inclusive que aconteceu no mês passado, no município de Cocal do Sul, beneficiando toda a região, a inauguração da linha de transmissão
de 69 kV, a maior obra da infraestrutura já realizada na história da Copercocal, já ampliando a oferta de energia elétrica para a região sul do nosso estado e evitando os temidos e antes recorrentes, entre aspas, apagões. Foram mais de 15 milhões de reais investidos, que proporcionam desenvolvimento econômico para a região. Volto aqui a parabenizar ao meu amigo Belha, presidente da Copercocal, pela condução dessa grandiosa obra e investimento. E são obras assim, nesta magnitude, já realizada pela Copercocal, que queremos que outras cooperativas também tenham a oportunidade de realizar. E para isso, nobres colegas e amigos aqui presentes, que lançamos a Frente Parlamentar de Apoio às Cooperativas, para que possamos estudar maneiras de fortalecer essas instituições, para que possam ter competitividade no mercado de energia e aumentarem sua rede de distribuição e, consequentemente, termos mais pessoas recebendo energia em suas casas e em suas empresas. Queremos que a Frente Parlamentar seja parceira da Federação das Cooperativas para assim buscarmos subsídios que contribuam para o desenvolvimento do setor, que o nosso trabalho faça diferença às cooperativas e ao setor elétrico em nosso estado. Exemplo de que a cooperativa, a Copercocal fez, muitas cooperativas do nosso estado, onde aqui temos hoje a presença dos nossos presidentes, precisam também fazer esses investimentos. Temos o nosso presidente Kiel, do município de Grão-Pará, que é exemplo disso, senador. Eles estão lá, na iminência de fazer uma subestação, de fazer uma nova rede de transmissão, mas a sua cooperativa não tem capacidade de investimento sozinho, uma vez que hoje a própria ANEEL, ela regula a tarifa, não deixando um lucro expressivo na condição de fazer os investimentos futuros. Então, a cooperativa não tem, muitas vezes, a capacidade de endividamento para também ir a um banco buscar esses investimentos. Sendo assim, fica limitado o desenvolvimento, fica assim limitado aqueles que ali já estão instalados de buscar a ampliação dos negócios e também fica limitado àquele que ainda não tem um atendimento adequado a recebê-lo. Então, é nesse sentido que tantas outras cooperativas também precisam de fazer esses investimentos e nós, com a Frente Parlamentar, vamos ter uma ferramenta legal aonde aqui vamos debater, dialogar, captar as sugestões vindas das diretorias, vindas dos associados e aí juntos aqui levar essa demanda ao Governo do Estado, uma vez que temos uma lei hoje que oportuniza convênios e investimentos através da participação do Estado. Então, precisamos debater para saber quais as necessidades, quais as maiores prioridades, para assim convencer os governantes a fazer investimentos ou serem mais parceiros desse segmento, desse setor. Então, é dessa forma, eu encerro nesse momento a minha fala inicial e, respeitando aqui a nossa liderança, o senador Espiridião Amin, que tem compromisso na sequência, então vou passar a palavra, primeiramente, ao nosso ilustre senador Espiridião Amin para fazer as suas colocações. Obrigado, presidente, prezado amigo deputado Weber. Quero aqui, em primeiro lugar, dizer do que conheço da sua atividade, um homem determinado, que tem a capacidade da persistência para servir a causa que o motiva. E tenho certeza de que, assumindo a presidência da Frente Parlamentar, que coordenará do ponto de vista legiferante, legislativo, e no tocante às aspirações às nossas cooperativas de energia elétrica, tenho certeza que vai dar o melhor de si nesta grande tarefa. Cumprimentar os nossos integrantes da mesa,
da Federação das Cooperativas e presidente da Sereg, isso? Esteve Júnior, essa é da minha época, e o diretor da Celesc, cumprimentar a todos de maneira muito singela, representando o Legislativo e todos os dirigentes de cooperativas, o Gelson Bento, que faz a simbiose, né, da atividade comunitária de um vereador com aquela de dirigir uma cooperativa. Vou fazer duas colocações muito singelas. Não é que eu tenha compromisso, o avião não vai esperar por mim. E eu tenho que estar em Brasília ainda hoje. Primeiro, eu sou um aficionado pelo associativismo. Nada vai contribuir para dar ao capitalismo, que é o regime econômico em que vivemos, um rosto humano e talvez um organismo também, quanto à associação. Todas as formas. A cooperativa é a mais conhecida delas. Isso vale para a energia elétrica, vale para atender às necessidades básicas de uma comunidade. E enquanto nós não tivermos no Brasil as operações ativas, os empréstimos, enquanto nós não chegarmos a 30% de operações ativas sendo fora do sistema bancário tradicional, nós vamos ficar reclamando dos juros. Quanto mais crescer o crédito cooperativo, quanto mais crescerem as outras iniciativas, o CIPs, como nós temos em Santa Catarina, de microcrédito, sociedades de crédito cooperativo, sociedades de garantia de crédito, sociedade de crédito solidário, enfim, tudo que representa associação, enquanto não chegarmos a 30% no Brasil, nós vamos ficar brigando contra quatro agentes financeiros que praticamente monopolizam o crédito. Essa que é a verdade. Então, a cooperativa de energia elétrica faz parte disto que atenua o sem limite do capitalismo, que é o regime que nós temos, mas que não, só tem uma coisa pior do que o monopólio público, é o monopólio privado. Aí a gente sofre mais e não tem nem de quem falar mal. Porque no monopólio político você pode falar mal do político, monopólio público. No monopólio privado você não encontra nada ao seu alcance. Por isso as cooperativas não são apenas uma questão romântica do tempo do meu avô. Não, elas precisam sobreviver. E para sobreviverem, precisam da atuação de todos nós, do governo do Estado, dos municípios, das associações de municípios, e também do Congresso Nacional. Não fosse o Congresso Nacional, através das modificações legais, especialmente relacionadas à CDE, nós não teríamos mais as cooperativas sobrevivendo e dando exemplos de competência. E, finalmente, eu queria dar o exemplo da Lei 14.157, de janeiro de 2002, que permitiu que as pequenas empresas fornecedoras de energia elétrica tivessem a sua tarifa regulada pelas cooperativas próximas. Eu acho que nós temos que fazer uma incursão para usar o mesmo raciocínio e dar sobrevida às pequenas cooperativas. Nem todas têm a capacidade de gerar que a armazém tem. Lá, praticamente, se faz aquilo, se armazena energia, ainda que não seja eólica. Então, nem todas têm. E aquelas que são predominantemente distribuidoras enfrentam dificuldades no seu equilíbrio financeiro. Eu acho que se nós conseguirmos uma forma, e junto com a Celesc, obter um prêmio
de otimização de todas as cooperativas e fazer esse rateio, beneficiando especialmente as que, por terem custos que não podem administrar, especialmente do suprimento, e que já estão fazendo quase que o limite da boa gestão, eu acho que, com isso, as cooperativas de energia elétrica de Santa Catarina poderão ter uma sobrevivência dentro do sistema capitalista, permitindo que Santa Catarina continue sendo um Estado campeão de boa gestão. E quero dizer, finalmente, que em Brasília estarei à disposição para defender as boas causas do Estado e, particularmente, de tudo que for cooperativo, especialmente e particularmente das cooperativas de energia elétrica. Conte com a gente e peço licença para me retirar. Se alguém fala mal de mim, eu designo o Volney Weber para me defender. Muito obrigado. Muito obrigado, presidente. Muito bem, dando continuidade nesse momento, antes da fala agora do presidente que representa a todos as nossas cooperativas, da FECOERUSC, o Edson Flores da Cunha, eu peço aqui e faço encaminhamento da abertura de inscrição para fala, né, para 5 minutos. Quem fizer, tiver vontade de fazer uso da palavra, na sequência, por 5 minutos, fazendo a inscrição, vai ter essa oportunidade. Aí o Fabiano, aqui à direita, né, ele pode coletar aí as inscrições. Então fica aberta as inscrições para eventual fala na sequência. Então, nesse momento, com a palavra, o presidente da FECOERUSC, Edson Flores da Cunha. Eu quero cumprimentar de uma maneira especial o nosso deputado Volney Weber, nosso coordenador, que teve essa brilhante ideia e teve esse trabalho árduo durante esses dias, esses meses, para criar a nossa frente parlamentar. Nosso muito obrigado. Também quero cumprimentar o Esperidião, o nosso senador, que nos prestigiou, aonde que nós vamos precisar muito dele em Brasília. Mas queria falar um pouco, nesta tarde, sobre o nosso cooperativismo de energia elétrica. Quero saudar de uma maneira especial a todos os nossos presidentes. Em nome do Marcelino, nosso vice-presidente, saúdo todos os nossos presidentes, vice-presidentes, diretores que na tarde de hoje vieram de todo o Estado prestigiar esse importante evento do cooperativismo. Nossa federação foi fundada dia 25/11/1973 e completa este ano o seu cinquentenário. Nossa primeira cooperativa foi fundada em 27/1/59 no distrito de Forquilinha. Na época, pertencia à cidade de Criciú, com 60 associados. Seu primeiro presidente foi o senhor Alfredo Michels, com razão social de Cooperativa de Eletrificação Rural de Forquilinha, conhecida hoje como a Coopera. Nossa federação tem 22 cooperativas, somos mais de 310 mil associados, temos mais de 1.349 colaboradores, atendemos diretamente 70 municípios, temos mais de 30 mil quilômetros de rede, com mais de 27 mil transformadores instalados em todo o nosso sistema. Movimentamos mais de R$ 1 bilhão em receita e recolhemos mais de 200 milhões de ICMS ao Estado. Nossas cooperativas estão se modernizando, e hoje temos 15 subestações em 12 cooperativas. Tivemos um crescimento no ano de 2022 de mais de 22% no consumo.
No começo da década de 60, a concessionária Celesc, estatal do governo do Estado, não tinha condições de levar energia elétrica para o homem do campo. Os agricultores, com o apoio de alguns padres, lideranças municipais, foram se organizando em pequenos grupos e criaram as primeiras cooperativas. Para resolver o seu maior problema, que era ter energia elétrica em sua casa. Lá no passado, deputado, primeiro era ter energia na casa do agricultor. Nem se pensava em indústria e comércio, mas o bem essencial que eu, com 6 ou 7 anos, ainda tomávamos banho em gamelas, porque não tínhamos chuveiro, não tínhamos energia elétrica nas nossas casas. No passado, o governo criou uma empresa pública, se valeu do cooperativismo para instrumento para captar recursos e executar projetos de eletrificação rural, com a facilidade de obter recursos externos via sistema cooperativismo americano. Criou, através da Lei 4.824/73, a empresa conhecida por muitos de nós, que era a empresa Erusc. Não podemos esquecer, num evento como este, os primeiros associados, os primeiros presidentes, os primeiros diretores das nossas cooperativas. Foram eles que, noite e dia, lutaram para construir as primeiras redes de energia, nos recantos mais distantes do nosso Estado. Tempos difíceis. Começaram com postes de madeira. Os próprios agricultores iam ajudar a puxar os postes com bois e, muitas vezes, ajudavam até fazer a infraestrutura dos buracos para lá instalar a rede de energia. E vocês são conhecedores disso, porque muitos eram os avós, ou os amigos, ou até os próprios pais de vocês, que acredito que até de muitos deputados. Eles mesmos levavam até alimentação para os colaboradores de graça. De como era difícil o começo para levar energia elétrica a cada casa dos nossos agricultores. Mas o tempo passou, as cooperativas de eletrificação rural foram se modernizando, implantaram modelos de gestões eficientes e conseguimos a regulamentação do governo federal com direito e deveres, com prazo de permissão de 30 anos, podendo ser renovado por mais 30 anos. E nos últimos anos, várias cooperativas de energia elétrica da nossa federação foram premiadas pela agência reguladora, pelo bom trabalho, pelo bom atendimento e pelo bom desempenho. Hoje não somos apenas cooperativa de energia elétrica. Não entregamos apenas uma fatura de energia elétrica para o nosso associado pagar. Temos programas sociais em todas as cooperativas, ajudando a levar o desenvolvimento, o lazer aos associados e às suas comunidades. Temos projetos ambientais invejáveis, que todas as cooperativas prezam o nosso meio ambiente. Agradecemos mais uma vez o presidente desta casa, e o deputado Volney Weber e todos os deputados que, individualmente até agora, já vêm nos ajudando em desafios que nós tínhamos dificuldade. Mas, principalmente, a esta frente criada por Vossa Excelência, deputado Volney, que deu a nós, não só voz, mas também que a Federação das Cooperativas de Santa Catarina, FECO Erusc, através de todas as suas cooperativas, vão ser conhecidas não somente nos rincões e nos municípios onde nós entregamos energia, mas vão ser conhecidos no Parlamento Catarinense, onde aqui saem as maiores decisões. Quero lembrar, Vossa Excelência, que há poucos anos tivemos aqui, e o diretor da Celesc pode nos confirmar, foi contemplado no programa para levar energia trifásica ao homem do campo, e a Celesc foi beneficiada através desta lei. As nossas cooperativas, infelizmente, não fomos prestigiados nesta lei e hoje ainda não podemos, com esse benefício, ampliar a nossa rede trifásica. Talvez, começamos hoje com um grande desafio, deputado Volney, sermos contemplados com a lei da rede trifásica ao homem do campo, às comunidades mais distantes, mas que também, no mesmo processo, podemos levar a cada cooperativa o apoio, no mesmo processo, para poder fazer subestações e linha de transmissão, que hoje é o grande desafio de metade das nossas cooperativas de Santa Catarina. Quero mais uma vez agradecer pelo amigo
ter sempre nos recebido muito bem. Quero citar alguns deputados que vêm nos defendendo a nossa pauta, o deputado Zé Nilton, o deputado Marco Vieira, que foi autor da lei que hoje vai nos proporcionar a fazer convênios com o governo do Estado, a outros deputados que têm abrido as portas para nós. Mas, através dessa frente, eu tenho certeza que nós, presidente, quando chegarmos aqui na Assembleia Legislativa de Santa Catarina, vamos saber em qual gabinete vamos bater, em qual que vai abrir a porta para nós, porque sozinho, às vezes, nós não somos fortes, mas com um grupo de deputado desse, pode ter certeza que nós vamos ter outro rumo para o cooperativismo de Santa Catarina de energia elétrica. Meu muito obrigado pelo deputado Volney, meu muito obrigado à presença de todos os nossos presidentes. Muito bem, muito obrigado pela contribuição ao presidente da FECOERUSC, Edson Flores da Cunha. Nesse momento, eu abro a fala, então, a quem está representando Tarcísio Stefano Rosa, nosso presidente da Celesc, Adriano Lima Medeiros. Boa tarde a todos. Em nome do presidente Tarcísio Stefano Rosa, gostaria de cumprimentar o deputado Volney, presidente da FECOERUSC, as demais autoridades e todos os presidentes e membros de diretoria das cooperativas aqui presentes. E gostaria de parabenizar o deputado Weber pelo lançamento da frente parlamentar. Acho que é legítimo e justo as cooperativas, que são responsáveis por um pedaço da expansão e crescimento e desenvolvimento do Estado de Santa Catarina. Acho que a união faz a força e o cooperativismo é a demonstração disso, certo? Principalmente no momento onde a gente vive um ambiente altamente regulado, vocês sabem disso. Recentemente nós tivemos quase que um problema muito grande com relação à questão regulatória envolvendo Celesc e cooperativas. E a união fez a força, vocês foram até nós e nós em conjunto trabalhamos para ter uma solução. Então, acho que o movimento cooperativista é isso. Demonstra que, unidos, vocês serão fortes. E eu queria deixar aqui a mensagem que a Celesc está sempre de portas abertas para o setor cooperativista, certo? Sempre que precisarem, podem contar conosco. Obrigado. Muito bem, eu quero aqui mencionar, né, através da importância da formação desta frente parlamentar, onde já temos, né, efetivados o apoio do deputado Ivan Nates, deputado Gessé Lopes, deputado Altair Silva, deputado Antídio Lunelli, deputado Marcos Vieira, Fabiano da Luz, deputado Maurício Scudillac, deputado Mário Mota, deputado Márcio Machado, deputado Matheus Cadorim, deputado Marquito e também já solicitaram para participar da frente deputado Zé Milton Schaefer e deputado Tiago Zilli. Então, somando com o deputado Volney Weber, nós já vamos estar com um time aí, uma frente montada com 14 parlamentares em defesa das nossas cooperativas. Quando eu falo em defesa, essa frente parlamentar, ela é importante o tanto que, como bem falei, é uma ferramenta legal que nos dá a oportunidade de formação, de audiências públicas, de fazer com que nós conseguimos nos reunir e, através dessa frente parlamentar, criar documentos aonde servirão, com certeza, para serem feitos encaminhamentos ao governo do Estado ou segmentos do governo. Então, nada mais é do que realmente a junção de forças para fazer com que, juntos, com certeza, somos mais fortes e poder reivindicar aquilo que realmente é necessário às nossas cooperativas, garantindo a manutenção
e a ampliação do sistema. Bem é sabido, né, como bem falou o Edson, nosso presidente da FECORUSC, a dificuldade enfrentada lá atrás, aonde eu tenho dito, eu vim de um lado da minha família, do meu pai, nosso presidente de São Gero, Francisco Nils, energia chegando à residência tocado a Dínamo, uma represa a Dínamo. Não bastasse, né, por lado da minha mãe, da mesma forma. Fomos até privilegiados, tanto o vô de um lado quanto o vô de outro já tinham energia para iluminar a residência, a propriedade, iluminar. Mas a energia chegou depois nos ombros dos agricultores, das lideranças, dos prefeitos, no nosso caso do prefeito também, na época o primeiro prefeito ajudando a carregar poste nas costas, para fazer com que a energia chegasse, e não o desenvolvimento na época, mas que diminuísse o sofrimento das pessoas. E nos municípios pequenos, assim foi, não tinha outro jeito. Só que hoje, ali nós temos também indústria, comércio, atividades do agronegócio que cresceram e têm que continuar crescendo. O mercado exige isso. E se não tiver o acompanhamento da própria cooperativa no fornecimento da energia através de rede de qualidade, através de subestação, com potencial para atender essas demandas, nós vamos ficando no meio do caminho. A região vai enfraquecendo, as pessoas vão perdendo os seus negócios e tão logo também não vai se enxergar o movimento econômico sendo ampliado e muito menos geração de emprego e renda. Então nós precisamos, vale lembrar que muitas propriedades rurais ainda não temos energia trifásica. E muitas, aonde já chegou, ela já é defasada. E as subestações, principalmente, várias delas também estão no seu limite, aonde um novo negócio ou ampliação daquele que já existe não dá de liberar mais demanda. Então, nós temos que levar isso ao conhecimento do nosso governo, através dessa casa, através dos deputados, juntos trabalhando em prol do crescimento, mas principalmente do fortalecimento. Como bem falei, a tarifa hoje repassada ao consumidor, ela simplesmente dá a condição do pagamento da energia utilizada e para manutenção básica, mas não para investimentos, e na área da energia a gente sabe que os investimentos eles são vultuosos, principalmente uma rede de transmissão quando está defasada, ou buscando um novo modelo, ou então de uma subestação. A capacidade de endividamento, realmente, ela é muito pequena, porque não temos aquele capital. Nós temos uma cooperativa que leva aquele produto que é invisível, aquele produto que não tem cheiro, enfim, que é perigoso, que tem que ter um pessoal técnico qualificado para fazer o manuseio, mas é o que faz movimentar os nossos negócios e que ilumina aí os nossos lares. Então, é fundamental que as nossas cooperativas continuem se fortalecendo e continuem dando oportunidade de crescimento, geração de emprego, de renda, de novos negócios, buscando competitividade, tendo a menor tarifa, fazendo com que o nosso Estado continue crescendo e sendo forte, como já é, sendo diferente. Mas as cooperativas, é fundamental que elas permaneçam fortes nesse mercado. Então, dessa forma, eu pergunto se alguém queira fazer uso da palavra ainda. Então, sendo assim, hoje realmente é a instalação. E aí, daqui para frente, os trabalhos vão ser dados seu início, e aí sim, quando que necessário, e nós, deputados, entendermos também, nós faremos a convocação
para fazer com que representantes das cooperativas possam estar junto conosco aqui, debater os assuntos pertinentes, vindo de vocês, vindo do associado, trazendo, né, as demandas, as prioridades e as maiores necessidades, para assim nós aqui discutirmos e ter condição de defender junto ao governo, junto à Celesc, junto ao governo federal, junto com nossos representantes, sendo eles senadores, deputados federais, na legislação, defendendo com propriedade e conhecimento. A gente só tem conhecimento quando a gente tem informação. E essa frente parlamentar, ela está sendo instalada hoje para buscar informação, conhecimento, para aqui nós poder defender com propriedade. Então, desta forma, eu desejo a todos vocês aqui presentes, né, que Deus abençoe, cada um com muita paz, com muita saúde, com muita sabedoria na condução dos trabalhos, né, e que realmente nós juntos possamos fazer um trabalho exemplar e grandioso em prol dos nossos associados, em prol dos nossos catarinenses. Então, muito obrigado pela presença de cada um de vocês, ao representante da Celesc, ao nosso senador Espiridão Amin, que já se deslocou a Brasília nesse momento, mas também, principalmente, ao que representa a todos vocês aqui, que é o nosso presidente da FECERUSC, o Edson Flores da Cunha. Do mais, uma boa tarde a todos, que Deus continue sempre nos abençoando e um grande abraço.